fazer rap não, na moral. O rap me escolheu porque eu aguento ser real. Como se faz necessário, tiozão? Uns rima por ter talento, eu rimo porque eu tenho uma missão. Em 2010, o desejo de construir um projeto cultural e artes integradas que dialogasse com apresentações artísticas, debates e oficinas deu origem ao Festival Canja. O nome veio da intenção de construir um espaço que pudesse reunir linguagens, grupos e ideias num caldo de cultura. Uma das coisas que a gente conseguiu trabalhar desde o primeiro ano foi pensar a ocupação de espaço público e trabalhar com atividades de formação, buscar diálogos que construam pontes, conexões, articulações e movimentações. O festival contou com 4 dias de atividades, entre música, teatro, oficinas, debates. Foi o início do projeto, atingindo um público de aproximadamente 2.000 pessoas. No ano seguinte, na segunda edição, outros grupos fizeram parte do festival como parceiros, além de vários apoios articulados. A principal evolução para a segunda edição foi a criação de um eixo temático para nortear a programação. No caso, a sustentabilidade, dividida em 4 pilares: sustentabilidade política, ambiental, econômica e artística. No primeiro momento, essa sustentabilidade vinha muito pelo meio dos debates, pelas plataformas de formação que a gente estava inserindo dentro do festival e entendendo que o festival é de fato um ambiente de formação muito propício e que a gente consegue desenvolver atividades e vínculos por meio dele. Então essa plataforma que é o festival também traz o conceito de sustentabilidade intrínseco nele a partir do momento que ele começa a criar uma relação de formação dos indivíduos, de formação da cadeia produtiva da cultura em Bauru e da formação de públicos, que também vão trazer a sustentabilidade a médio e longo prazo com outras perspectivas também. No passado, o Festival Canja teve uma atuação que manteve as artes integradas nessa perspectiva e conseguiu dialogar também de uma maneira que experimentou uma relação bastante forte com o hip hop. Boa noite, Bauru! Boa noite, Bauru! Eu disse boa noite, Bauru! Vamos pra cima, vai! Vamos pra cima, vai! Vamos pra cima, vai! Vamos pra cima, vai! M-I-C-I-D-A-O! Pra mim esse é o melhor lugar do mundo. Ratoeirolândia, convenção de vagabundo. Várias motos na porta de quem atravessa a cidade pra colar na humildade. Ouvir um rap de verdade aí. Só favela do bagulho é desse jeito. Os amigos tão tranquilos, tão ficou perfeito pra nós. Quem tá envolvido no sentimento arrepia quando escuta. É chegado um grande momento. Vou na bolinha de meia com meu parceiro. No ano passado a gente teve 2 dias de praça. No sábado foi o Canja Hip Hop, que colocou vários grupos locais para se apresentarem. E no domingo a gente encerrou com Don Black, um rapper local, Slim Rimografia e Emicida. Foi uma programação bastante de peso do hip hop e com vários outros recortes do rock, do hardcore, de outras linguagens também que fizeram essa mescla dentro do festival. Além das apresentações de teatro, dança, performance que foram acontecendo, costurando tudo isso. Geralmente a cidade, ela está muito fechada dentro de um circuito só. E esses circuitos alternativos, misturando diversos tipos de arte, tanto arte visual quanto música, vai agregando para mais pessoas, né? Acho que o festival fomenta a produção cultural mesmo em Bauru, que seja desde as bandas fazerem música,
até o público se deslocar até a praça para escutar uma música diferente. Eu acho que colocar um espaço para a galera chegar e absorver aquilo é importantíssimo para a cidade. Rodar por várias cidades do interior a gente tem tido uma resposta de público muito boa. E Bauru, em especial, é uma cidade que a gente nunca tinha vindo. Então, chegar aqui agora e bater de frente com um festival desse aí, como foi o caso do Canja, a gente já tava falando, pô, foi melhor do que tocar lá na gringa lá, cara. Tipo, eu tô felizão, assim. Pra mim foi muito especial mesmo. Volto muito grato, assim, e ansioso pra voltar uma outra oportunidade. Em 2012, o festival ficou ainda maior. Inovando na sua organização, o festival se abriu para novos empreendimentos. Foi aberto um edital de participação para que os interessados pudessem fazer parte de sua construção direta. O resultado foi 7 dias de atividades multidisciplinares, contemplando os mais diversos níveis de público e linguagens. Tem que ser com você, não tem outra opção. Não vou te prometer um vídeo e te dar percepção. Eu sou assim, sempre posso ser melhor contigo. Vem sem medo de gastar, sou melhor comigo. Comprar, ser seu amante, seu melhor amigo. Sua fuga desse mundo e seu melhor abrigo. Vem! Em 2012, o Festival Canja contou com 3 grupos em sua realização: Enxame Coletivo, Circuito Fora do Eixo e Grupo AGR. Além disso, foram mais de 20 grupos envolvidos direta e indiretamente, ampliando a rede de contatos do festival. Várias pessoas entenderam que tinham que se empoderar do festival e construir ele de maneira colaborativa. Esse ano a gente construiu uma conexão entre formação e sustentabilidade muito bacana nesse sentido de entender que para um ciclo ser sustentável, ele precisa abrir espaço para novas pessoas entrarem, ele precisa abrir espaço para que as tecnologias e as metodologias estejam fluindo de maneira a conseguir estimular, formar, capacitar e qualificar os quadros, os agentes culturais, os artistas, os grupos envolvidos no processo. A conexão e a colaboração desses grupos resultou num processo onde mais de 150 pessoas se envolveram de alguma forma na construção do festival. Dessas, cerca de 40 vieram de outras cidades do estado. O produto em si mostra o resultado da plataforma de estímulo e conexões que é o festival para o arranjo produtivo local de cultura. Dentro dessa perspectiva da formação, o festival esse ano conseguiu também trazer uma programação muito mais intensa. Além das oficinas, todos os dias teve alguma mesa, algum bate-papo, alguma pós-TV, uma transmissão ao vivo estimulando o compartilhamento das tecnologias, das ideias, das propostas, do conhecimento mesmo, fazer esse fluxo de conhecimento e de informações por meio da troca. Eu sou Gabriel Bila, sou da Saína de 9 anos, estou aqui no terceiro Festival Canja. Dei uma oficina de dança chamada Do Conhecimento ao Movimento. Todo mundo está se doando ao máximo, aí tem vários colaboradores para filmagem, para reportagem, para dança, para música. E é isso que é legal para a cena de Bauru, para a cena do hip hop, para a cena de todas as culturas. A programação do terceiro Canja foi bem abrangente e teve mais de 75 horas de atividades gratuitas, divididas entre oficinas, debates, exibições audiovisuais, shows musicais, espetáculos de teatro e artes visuais. Outra experiência super bacana, na verdade, no Festival Canja desse ano é que ele se intensifica muito mais como regional. E a gente conseguiu criar um diálogo muito bacana com o interior do estado de São Paulo, principalmente pela construção do que vem sendo o Circuito Paulista de Festivais Independentes.
foram mais de 30 músicos, 40 artistas cênicos, 15 docentes e mais de 8 mil pessoas circulando pelos 7 dias do projeto. Uma grande movimentação que resultou num intercâmbio intenso, com troca de culturas, experiências e práticas. Quando você tá comigo, eu esqueço tudo e para o tempo. Se eu fosse MPC, você seria o perfeito sempre. O amor chegou, te pegou, então não fique em choque. Não bem teu coração, eu fiz capaz de nos mudar. Canta aí! Quando eu te encontrar, foi a primeira vez que a gente gera uma equipe desse tamanho, a primeira vez que a mídia tem 4, 5 pessoas trampando nela, sabe? A gente tem alguém dedicado para fazer uma foto, subir rápido e tal, então estamos aprendendo também como cobrar isso, como trabalhar direitinho com isso, né? Nesse ano, o festival manteve a temática de sustentabilidade, mas buscando entender cada vez mais a relação com os processos de formação. Verde, ele se refere a toda a programação do festival que está voltada à sustentabilidade ambiental. O Festival Canja, quando a gente entende ele como um processo, não como um evento, é muito mais fácil de visualizar aonde ele aborda a sustentabilidade. Tem que pensar um pouco, na verdade, qual que é o destino que a gente dá para cada material, né? É a gente entender o uso criativo deles depois do primeiro uso. As oficinas que a gente trouxe para dentro da programação são oficinas bem simplistas, na verdade, né? Pegar dois exemplos aqui, a oficina de criação de abelha já tá aí e de horta vertical. A ordem das árvores não altera o conseguem contribuir muito com o desenvolvimento de um novo bioma. Pequeno, mas ali do seu local, de conseguir fazer sua casa ficar mais bonita. E a oficina de horta vertical mostra isso um pouco também, né? Que a gente consegue estar ocupando os espaços de forma muito mais inteligente, dando um ar muito mais confortável, bonito, refrescante para os ambientes, de forma simples. Cada pinheiro é lotado, dando linha, rio de barro, eucalipto. O que a gente espera com o festival é conseguir fazer com que as pessoas que participaram desses momentos, dessas ações, estejam refletindo sobre a sustentabilidade, sobre o meio ambiente. Nessa perspectiva, os coletivos fora do eixo do estado de São Paulo se deslocaram para Bauru a fim de organizar mais um encontro fora do eixo. Foram mais de 50 agentes circulando para construir as plataformas do Circuito Paulista de Festivais Independentes. Para a gente foi super importante, foi super bacana, na verdade, que a gente conseguiu aproveitar o festival para reunir mesmo os coletivos do estado de São Paulo, e a gente avançou em alguns pontos. A gente criou uma agenda já que se intensifica a partir do festival. A gente já teve mais um encontro agora que aconteceu em Ribeirão Preto, no Festival Fagulha, no dia 22 e 23 de setembro. Agora, no meio do mês, de 15 a 20 de outubro, a gente está indo para o Festival Contato, em São Carlos. No meio de novembro, a gente vai para o Festival Capivara, em Rio Preto, e a gente fecha o ano no Rio de Janeiro, com um grande encontro, na verdade, que vai acontecer no Festival Fora do Eixo e no Congresso Fora do Eixo Nacional. A gente está se preparando, cara. Isso aqui é uma preparação de juventude do século XXI, cara. Claramente, cara. A gente está se preparando para desafios maiores, sabe? Tanto de trabalho em equipe, como de vida coletiva, de valores que são solidários, generosos. O Circuito Paulista de Festivais Independentes conecta festivais, equipes e processos em redes. Essa articulação potencializa a circulação, a produção, a troca, a divulgação, o potencial turístico dos festivais e os fluxos de estímulos, projetos e ideias entre organizações, redes e coletivos na construção de micro-redes. Eu acho que a gente já está num momento de começar a se entender cada vez mais mesmo como uma micro-rede local, como um arranjo produtivo que está cada vez mais conectado e que entrega o Festival Canja como um produto da cidade. O festival não é do enxame coletivo, o enxame coletivo faz a gestão do projeto, conecta e estimula as pessoas a participarem,
mas cada vez mais o festival tem a cara de Bauru. É produzido por Bauru, não é produzido só por nós. Os movimentos sociais da cultura vêm se organizando e construindo novas plataformas de trocas de tecnologias, saberes, experiências e práticas. Esses mesmos movimentos enxergam com muita importância a conexão entre eles e o acompanhamento político realizado em conjunto. Pensando nisso, foi lançado o projeto Cidade que Queremos, com o objetivo de nortear a criação de políticas públicas para a cultura que valorizem a produção local e regional e os valores agregados nas culturas e manifestações tradicionais, populares, de massa e com diversidade. No sábado, dia 1º de setembro, a gente fez uma Pós-TV, que é uma transmissão online na sede do Enxame Coletivo, que a gente debateu esse projeto, A Cidade que Queremos. A gente convidou o Elson Reis, secretário de Cultura, o Juarez Xavier, que é professor de jornalismo na Unesp, o Fred Maia, que foi atuante do Ministério da Cultura e é jornalista também, e o Vinagre, que é ex-secretário de Cultura e hoje em dia trabalha em um dos pontos de cultura da cidade. E eu fiz uma mediação, na verdade, de uma conversa ali, estimulando um debate para a gente costurar o que seria a cidade que queremos de Bauru. Há uma necessidade, é uma necessidade cada vez mais premente, de se discutir a cultura para além daquilo que se convencionou chamar de cultura, né, que é aquele debate mais pautado nas chamadas linguagens artísticas. Então esse debate, essa discussão propiciada aqui no universo do Enxame Coletivo foi importante porque permitiu ver a dimensão política da cultura tal qual ela precisa ser refletida. E permitiu também uma discussão que eu acho fundamental. A cultura é hoje, talvez, o único espaço onde é possível você mostrar as distinções ideológicas do posicionamento, como as pessoas se posicionam em relação ao mundo. E discutir isso numa cidade como Bauru, acho que é fundamental. Bauru é uma cidade que eu conheço pouco, mas as áreas de discussões elas não são tão amplas como seriam numa cidade de onde eu vim, São Paulo. Eu vim de São Paulo e participar de vários coletivos com várias possibilidades de debate político. Bauru quase que não tem isso. Então, quando se cria esse espaço, é uma possibilidade de você convergir aquilo que a gente está discutindo no movimento social, aquilo que está discutindo na universidade, aquilo que está discutindo nos centros criativos de produção de informação, como é o caso do Enxame. Então, cria a possibilidade dessa convergência, dessa conexão de ideias. A gente construiu um documento que tem 13 pontos que a gente visualiza que são algumas das prioridades para a cultura em Bauru, mas que a gente está entendendo que é o arroz com feijão. A gente está apresentando esses pontos como pontos de partida para um trabalho na gestão dos próximos 4 anos na cultura em Bauru. Visualizando aí questões de gestão cultural, de descentralização de atividades culturais, de estrutura e de patrimônio histórico, material, simbólico e material. Nós ainda estamos num curso da desconstrução de um Estado excludente, de um Estado opressor, de um Estado não democrático. Estamos ainda na iminência da construção de possibilidades de um Estado diferente. Os municípios, depois da Constituição de 88, passaram a ter um papel importante, né, na ação da articulação política em todas as áreas. Na cultura, na educação, na ação estratégica e econômica, é para poder avançar para a elaboração de políticas públicas mais consistentes com a participação da sociedade e dos setores sociais que constroem essa cultura. O projeto é realizado de forma colaborativa e busca entender o diálogo com as micro-redes municipais, conectando artistas, produtores, gestores e agentes culturais. A Cidade que Queremos pretende resumir as principais demandas sociais para as políticas culturais. A campanha da Cidade que Queremos ela vem então sendo construída nacionalmente pelo Fora do Eixo, com provocações de acontecer em várias cidades. A gente está com a campanha acontecendo aí hoje em quase 30 municípios do Brasil e que estimula essa discussão, igual a gente está fazendo aqui em Bauru, cada um puxando uma temática e tentando entender a realidade local e como posicionar isso perto das eleições para conseguir dar visibilidade às pautas da cultura. Eu concordo com essa ideia de que a cultura hoje tem um papel específico, né, na organização dos movimentos sociais.
por várias razões. O que eu acho mais importante é o seguinte, com essas mudanças estruturais ocorrendo na sociedade brasileira, você ampliou o espectro da produção, da fruição e do consumo de bens culturais. Isso é um fato concreto. E aí houve uma convergência que eu achei interessante. A convergência desses povos tradicionais que constroem essa cultura imaterial com aqueles povos ou setores sociais que dominam uma tecnologia que propicia a construção desses espaços. Isso eu achei importante. Então essa ampliação, além de trazer novos atores e atrizes de produção, consumo e fruição de cultura, fez com que eles pudessem ter acesso a uma cultura tecnológica capilarizada que potencializou sua ação. E isso criou esse fator que eu acho interessante, que é a desterritorialização dessa produção cultural, que quebrou o monopólio que o Estado tinha, que o setor hegemônico tinha em relação a isso. Até 10 anos atrás, quem produzia isso, quem circulava, quem colocava à disposição do consumo, era um setor monopolizado. Então, acho que hoje a cultura, de fato, é um espaço de convergência dos debates políticos mais radicais que implica as questões econômicas e políticas sociais. Esses 13 pontos da cultura em Bauru também servem para a gente conseguir trabalhar para ampliar o repertório, para conseguir fazer com que os candidatos escutem e conheçam um pouco do que a gente está vivendo na cultura em Bauru, quais são as nossas principais demandas, por que a gente está pedindo esse tipo de coisa e como a gente está visualizando, na verdade, a estruturação dos projetos de cultura em Bauru e entendendo que a gente tem potencialidade para conseguir desenvolver um arranjo criativo e um arranjo produtivo local de cultura muito potente. Em Bauru, a cidade que queremos, tem um documento oficial que pode ser encontrado no site www.enxamecoletivo.org, juntamente aos documentos das conferências municipais de cultura e outras referências que foram utilizadas para a construção desses pontos. Quem quiser ainda, pode assinar o documento e colaborar com a campanha. Para outras informações, entre em contato pelo telefone 14 3208 2057. A cidade que queremos vem colhendo assinaturas já há cerca de 10 dias. A gente já tem assinatura de alguns candidatos à prefeitura, alguns candidatos a vereador e de uma série de agentes culturais da cidade, várias lideranças de pontos de cultura, professores da Unesp, cultura negra, cultura hip hop, música, teatro, dança, circo, vários representantes da classe já assinaram e a gente está colhendo assinaturas para tornar cada vez mais o documento representativo. Então é com muito entusiasmo que eu vejo essa ação do Enxame Coletivo, essa ação do Fora do Eixo e essa possibilidade de diálogo com a universidade.